Salve, acelerados! Bem-vindo a mais um episódio. E olha, hoje a gente trouxe clássicos Peugeot. Esse carro foi eu que trouxe pro Brasil. Essa é a legítima mosca branca de olho azul. Essa aqui é uma unidade de 1998, todas com o V6, que ó, rapaz! O negócio aqui é que você tem que realmente ser muito preciso com a mudança de marcha, porque 25 anos atrás. Mas, ó, vou te falar. Você matou a saudade do seu xodó aqui? Mata! A minha saudade aqui do 306, eu tive um rally, esse GTI anda bem mais do que o meu rally andava. Será que vira mais? Vamos ver. Rapaz do céu, queimou uma embreagenzinha aqui. Mas acelera, hein, meu? No! Rapaz, vai de terceira mesmo, só pra ver. Mas esse carro é aquele carro que faz muita curva. Olha isso, velho. Tipo, um carro de rally, ele tem um 306. Como é que fala? Um 306. Olha. Rapaz do céu. Olha, ele quer ficar em duas rodas. Atrás, que ajuda um carro muito famoso no meio do rally. Olha, ele quer ficar. Eu andei em três rodas o tempo inteiro. É muito legal. 167 cavalos de potência e o girão lá em cima. Passou muito rápido, cara. Demais esse carro, realmente. É, a única coisa é que ele é muito curto entre eixo e a roda quer ficar um pouquinho no ar, né? Mas muito legal. Não tinha nem falado que era um 3 rodas, não um 4. Esse carro é demais. Cara, ele faz muita curva, mas ele faz tanta curva que você, na curva de alta mesmo, como ele tá um pouco solto, ele vai meio contornando para você e você tem que colocar menos volante. Só que aí ele fica meio solto. Nas de baixa, mas contorna uma esquina que é uma beleza. O eixo traseiro é esterçante, né? É. Esse esquema de buchas ali mexe em convergência. Aliás, eu mandei um GSI lá, GTI. GTI. É que eu me emociono com os carrinhos mais velhos, assim, GTI, GSI. Tem aquela, né? Ficou. Rubito, você tá na estoque multimarcas agora e tá a galera falando de equalização das marcas, como vai fazer. Tá bem equalizada a coisa aqui, virou um deciminho só de diferença em relação ao 405. É mesmo, olha lá. Isso, ele tem, primeiro, um câmbio de 6 marchas com marcha uma em cima da outra. Então, quando você muda, você não tem o lag que tem ali, ele tá já em cima da potência. Queimou um pouco de embreagem na hora de sair, até porque eu puxei um giro. Então, às vezes até perdemos um deciminho de largada, mas vou te falar, um barato ter guiado o carro. Agora, todo mundo fala do eixo traseiro esterçante como se fosse uma coisa atual. Ele é atual eletronicamente, né? Em carros como o Audi Q8 que a gente andou, mas já tinha o sistema mecânico aqui antes, para você ter ideia de como vem lá da época do rally. Agora, muita gente não vai apostar no cupezão pelo tamanho, por ser um carro mais parrudo, mas eu acho que a equalização ali, ó, vai estar em cima. Bora! V6, Peugeotzão, ó, o motorzão V6, rapaz do céu, vamos, vai de terceira mesmo, ai, confia que dá, ó, ele tem um torquezinho legal,
mais pesado, mas ó, vou te falar, hein, meu. Ele é bem equilibrado, velho. Olha isso. Ai, foi. Ai, feia, feia. Quando puxa essa sentadinha, o carro entra muito, né? Para a pista é. Que pediam aquele lá. Ele tem muito torque, cara. Vamos ver a aceleração. Vamos! 406. Foi dos três o mais lento na linha de chegada. Passou a 130, os outros estavam passando a mais, assim. O barulho desse carro é muito bom. O barulho desse carro é sensacional. Muito é legal. Cara, é assim. Você sente o peso dele, você sente o peso porque quando você entra na 2 ele está super equilibrado, ele acelera, tem um torcão, mas ele demorou para desenvolver velocidade pelo peso só, então foi o único déficit em comparação aos outros dois, mas é, bem assim, passei a 130, os outros dois passei mais ou menos 135 aqui na linha de chegada. Sai um pouquinho de frente, mas as marchinhas entrando bonitinho, a largada aqui, a aceleração boa. Me fala aí, como é que foi? A proposta muito mais conforto e elegância do que aqueles outros dois. Agora, parando para pensar, um 3.0 V6 manual, onde você encontra hoje em dia. Um 13 e um é tempo, sabe de quê? Maré turbo, ou seja, outro rei da rua aí, um tempo bastante rápido. Eu senti que tava um pouquinho mais lento, só pelo peso do carro em comparação aos outros dois. Mas foi uma experiência sensacional poder ter testado esses três carros que foram ícones de uma forma ou de outra. Se o 405 T16 não foi tão ícone assim, para mim foi, porque a proposta dele na época, quando eu era piloto Peugeot e falaram assim, e aí, que carro? Eu falei, porra, esse aqui que tem a potência. Eu me apaixonei tanto que eu quis realmente trazer pro Brasil. E o 306 é sempre aquela coisa de o rally, os milhões de campeonatos que eles ganharam pela essa rodinha e tal. Aqui realmente é muito mais conforto, beleza, e o ruído do motor é... Chique, né? É bacana. Não, isso que tá original, imagina com um filtrinho, com uma maldade aqui, como é que fica. Os peugeoseiros são muito apaixonados, né, pelos carros, e dá pra ver isso pelo estado. Fazia tempo que a gente não fazia uma matéria de clássicos raiz em tão bom estado. Então os donos aí estão de parabéns. Deixe o seu like aí e, claro, deixe o seu comentário, qual é o seu preferido. Eu gostei muito também dessa história do... que o Gerson falou dos donos, porque o cara que é apaixonado por um Peugeot, assim, você fala Ferrari, o cara que é apaixonado por Peugeot é muito apaixonado. Muito, os carros, muito. Um freio, tava tudo em ótima performance, então valeu demais. Deixa aí o seu like, deixa aí tudo aquilo que você gosta daqui do Acelerados e vai dando a sua opinião. A gente quer muito a sua opinião para que a gente possa trazer carros assim e mais. E eu vou levar o 306 pro Eu vou dar um rolezinho nesse 406 aqui.